Bem-vindo, tia Flávia. Tá Ok. começando abril. Obrigada, tia Carol. Certo. Boa tarde, turminha do primeiro ano A. A nossa aula é de história e a partir de agora está sendo gravada. Vamos lá, turma. Hoje, as atividades serão feitas na apostila de história, volume 3, nas páginas 15, 16, 17, 18 e depois no caderno semestral. Tia Flávia vai repetir. Apostila de história, volume 3. Páginas 15, 16, 17, 18 e depois o caderno semestral. Então vamos lá. Página 15. Está escrito o seguinte: título. Datas e comemorações escolares. Durante o ano, existem várias datas especiais. Algumas dessas datas também comemoramos na escola. Dia das Mães, Dia dos Pais, Dia do Estudante, Dia do Meio Ambiente, do Livro, do Folclore. Depois, embaixo, tem uma menininha falando assim: diga aí. Leia este trecho de uma história em quadrinhos. Tia Flávia vai ler. E vocês também, da casa de vocês. Legal, né? Demais! E a gente, Franjinha? Podemos ajudar também? Todo mundo pode ajudar e é super simples. Sabemos que tudo que consumimos vem da natureza, certo? Estão aparecendo aí o carrinho, livro, potinho. Consumimos muita coisa, produzindo muito lixo ao longo da nossa vida. Então, precisamos consumir com consciência. Essa historinha é do Maurício de Souza. A historinha trouxe os personagens da Turma da Mônica. Pergunta. A historinha está falando de qual data comemorativa? Vamos ver a atividade número 1. Marque com X a comemoração que melhor se relaciona com o que é mostrado nesse trecho da história. A historinha está falando de quê? Do Dia da Família? Do Dia Nacional do Livro ou do Dia Mundial do Meio Ambiente? Podem marcar o X. Já vai corrigir. Dia Mundial do Meio Ambiente. E aí, na historinha, ela trata da poluição do meio ambiente. E que devemos consumir com consciência para diminuir a poluição do meio ambiente. Ok? Todo mundo marcou? Que página, tia? Na página 15 de história. Tá apostila.
Está falando de datas e comemorações escolares. Não estamos na escola, mas devemos lembrar dessas datas que são especiais. Então vamos lá. Próxima página. Próxima página, não, desculpa, atividade número 2, turma. Está escrito o seguinte: elimine as letras F, P, N do quadro a seguir e descubra uma maneira de conservar o meio ambiente. Depois, escreva o que descobriu na linha indicada. Vocês vão escrever com letra de imprensa, do jeito que está no quadro. Então, vocês vão eliminar as letras F, P e N. Vai lá no quadrinho e faz um X na letra F, na letra P e na letra N. E o que sobrar, vocês vão escrever a palavra dentro desse quadrinho do lado, ok? Todo mundo prestando atenção. Depois a Flávia vai corrigir. Já adivinhei. Muito bem. Tia Flávia vai fazer a correção. Vejam, Tia Flávia fez um xizinho nas letras F, P e N. E as sílabas que sobraram estão aí no quadrinho. Reciclagem. Tia Flávia escreveu no quadrinho do lado. Todo mundo achou? Todo mundo achou? E escreveu? E reciclagem? O que que é reciclagem, Tia Flávia? É uma maneira de conservar o meio ambiente. E a reciclagem, ela é um processo que visa transformar os materiais usados em novos produtos com vista à sua reutilização. O que que é possível reciclar? Vidro, plástico, papel, alumínio. Próxima página agora, turma. Página 16. O cuidado com o meio ambiente não deve ser lembrado apenas a cada 5 de junho, quando é comemorado o Dia do Meio Ambiente. Precisamos nos lembrar da importância desse cuidado todos os dias do ano. Ok, turma? Embaixo na tarefa Eu, Cidadão, está escrito o seguinte: número 1, converse com o professor e colegas
sobre que atitudes contribuem para a conservação do meio ambiente. O que a gente pode fazer para contribuir para a conservação do meio ambiente? Ah, tia Flávia, a gente pode separar o lixo e jogá-los nas lixeiras corretas. Também devemos não desperdiçar os recursos, como a água, os alimentos, o papel. Não é isso, turma? Sim ou não? Sim? Sim. E nós temos lixeiras para separar o lixo. Temos a lixeira vermelha, que é para o plástico, a azul para o papel, a verde para o vidro, a amarela para o metal. Lá na escola tem essas lixeiras. Na nossa escola tem essas lixeiras. Agora, ah, tia, mas eu não separo o lixo assim, cada material em uma lixeira. Vocês estão vendo o slide que a tia Flávia está projetando? Vocês estão vendo? Não. Não? Não. Ok. Então aguarde só um minutinho. Tia Flávia saiu, mas deve voltar. Ok, Carol. Tá Carol. Voltando já. Ah, já está voltando? Isso. Tá voltando. Tá abrindo. Abriu. Todo mundo agora está vendo? Todos estão vendo? Certinho? Vamos continuar. Muito bem. Agora, turminha. Ah, tia, mas eu não separo. Lá na minha casa a gente não separa assim. Existem famílias que separam o lixo seco do lixo úmido. Não faz essa separação de cada material, mas separa o lixo seco do lixo úmido. Uma forma também de contribuir para a conservação, de ajudar o meio ambiente. O lixo seco é o vidro, papel, plástico, e o úmido é aquele resto de comida, papel higiênico. Número 2, atividade número 2, vocês vão fazer depois da aula. Agora, pinte as imagens que mostram práticas corretas em relação ao meio ambiente. Tem 3 imagens. Na primeira imagem, mostra escovar os dentes com a torneira aberta. Será que isso é uma atitude correta em relação ao meio ambiente, turma? Não. Não. Está desperdiçando água. Segundo quadrinho, separar o lixo para reciclar. É uma atitude correta em relação ao meio ambiente? Sim. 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 Então, vocês vão... Pode marcar, colocar uma setinha, fazer um xizinho na... Pode fazer a setinha igual a tia Flávia fez na imagem para vocês. Vocês só vão pintar no final da aula. E a última imagem tem aí. Aproveitar o máximo dos alimentos. Eu botei um xizinho errado. Sem desperdiçá-los. E aí vocês vão marcar com a setinha a imagem que está correta em relação ao meio ambiente. Mas a pintura é só depois da aula. Ok, tu? Depois, embaixo, está falando o seguinte. Número 3. Em grupo, elabore um painel mostrando ações que ajudam na preservação do meio ambiente. Utilizem recortes de revistas e jornais. Mas não será elaborado porque não estamos na escola. Ok, turma? E a tarefa número 2, a pintura, só depois que a aula acabar. Vocês vão pintar a imagem que está, que tem a legenda embaixo. Separar o lixo para reciclar e a imagem de baixo. Aproveitar o máximo dos alimentos sem desperdiçá-los.
Ok, turma? Certinho? Tia Flávia, então, vai passar para a próxima página. Lembrando que devemos lembrar da importância de cuidar do meio ambiente todos os dias. Próxima página. Lápis na mão. Além do Dia Mundial do Meio Ambiente, existem diversas comemorações anuais durante o ano. Conheça algumas delas nas atividades a seguir. Número 1. Ligue a legenda às imagens que melhor representam cada comemoração. Primeira legenda: Dia do Estudante, depois Dia do Professor e a última: Dia das Crianças. Vocês vão ligar e a tia Flávia depois vai corrigir. Ligando o Dia do Estudante na E aí, imagem, depois Dia do Professor e depois Dia das Crianças. Tia Flávia vai corrigir. Dia do Estudante é a última imagem. Depois, Dia do Professor, primeira imagem. E Dia das Crianças, imagem do meio. Todos fizeram? Então, agora, turma, nós vamos para a página. Última página da apostila de história. Nossa apostila de história. Então vamos lá. Com a ajuda de um adulto, complete o quadro com as datas e comemorações correspondentes. Do lado esquerdo tem a comemoração, do lado direito a data. A primeira comemoração é Dia Mundial do Meio Ambiente. Do lado, tia Flávia escreveu o dia que é comemorado essa data. Em que dia que é comemorado o Dia Mundial do Meio Ambiente? Tia Flávia colocou 5 de junho. Todo mundo copiando. 5 de junho. Todo mundo escrevendo. 5 de junho. Depois, embaixo, está faltando na apostila de vocês a comemoração, mas tem a data do lado, 11 de agosto. Nós comemoramos o Dia do Estudante. Dia do Estudante. Todo mundo escrevendo. Dia do Estudante. Dia do Estudante. Então, tem a letra N depois do D com A. Depois, embaixo, tem a data, 12 de outubro. Na apostila de vocês não tem a comemoração. Então, todo mundo vai copiar. Dia das Crianças, com letra cursiva, do jeito que a tia Flávia colocou no slide. Tá
E embaixo tem a comemoração, dia do professor. Qual é a data que é comemorado o dia do professor? 15 de outubro. Lembrando que o bro é o B-R-O. 15 de outubro. Tia Flávia vai passar para a próxima parte. Tia, só falta as duas linhas. O dia da criança ou o dia de... Escreva, porque a tia Flávia vai passar para a próxima tarefinha. Vou explicar. Então, ensino Dia Mundial do Meio Ambiente, 5 de junho. Depois, embaixo, Dia do Estudante, 11 de agosto. A outra, Dia das Crianças, 12 de outubro. E a última, Dia do Professor. 15 de outubro. Tia Flávia vai passar para a próxima tarefa. Certinho, turma? Embaixo está escrito o seguinte. Atividade também vocês vão fazer depois da aula. Fazer depois da aula. O Dia Nacional do Livro Infantil é comemorado em 18 de abril. A leitura é um momento prazeroso da vida. Represente a importância desse dia, ilustrando as páginas do livro. Então, vocês vão pensar no que a tia Flávia acabou de falar, que a leitura é um momento prazeroso da vida, e vocês vão representar por que ela é importante nas páginas do livro que as crianças estão segurando. Depois da aula. Ok, turminha? Agora, nós vamos passar para o caderno semestral. Lá no caderno semestral, vocês vão colocar a data de hoje. 18 de agosto de 2020. 18/8/2020. Do jeitinho que a tia Flora colocou no slide. Depois da data, tem que pular uma linha e copiar o enunciado da tarefa. Copie o texto. Tia Flávia vai ler o texto. O dia do estudante, chamado também de dia do aluno, é comemorado no Brasil no dia 11 de agosto. O estudante de hoje é o futuro do amanhã. Todo mundo copiando com muita atenção e com letra cursiva. Observando onde tem letra maiúscula, palavra que tem acento. Nós comemoramos o dia do estudante semana passada. Parabéns para vocês, meus amores. Copiando com muita atenção.
deixando espaço entre as palavras. Observando o que tia Flávia começou a frase com letra maiúscula. Quando terminei a frase, coloquei o ponto final. Tem alguém com dificuldade para copiar o texto, Tu? Sim, estou com dificuldade. Presta atenção. Concentre, copie do jeitinho que a tia Flávia colocou no slide. Tia Flávia vai falar, vai ler o texto. O dia do estudante, chamado também de dia do aluno, é comemorado no Brasil no dia 11 de agosto. O estudante de hoje é o futuro do amanhã. Quem terminar de copiar tem que conferir, verificar se escreveu tudo certinho. O dia do estudante, chamado também de dia do aluno, é comemorado no Brasil dia 11 de agosto. O estudante de hoje é o futuro do amanhã. Copiando com atenção,
Para não copiar errado. Textinho sobre o dia do estudante. Um dia muito especial. O dia do estudante, chamado também de dia do aluno, é comemorado no Brasil no dia 11 de agosto. O estudante de hoje é o futuro do amanhã. Alguém terminou o texto? Não? Falta muito? O dia do estudante, chamado também de dia do aluno, é comemorado no Brasil no dia 11 de agosto. O estudante de hoje é o futuro do amanhã. Embaixo do texto, turminha, tia Flávia vai ditar umas palavrinhas. E essas palavrinhas têm relação com vocês que são estudantes. Embaixo da última frase, vocês vão pular uma linha e vão escrever a palavra caderno. Todo mundo escrevendo. Caderno. Caderno. Deixa um espaço. Todo mundo escrevendo agora lápis, lápis. Lá tem o acento aluno, hein, tu? Primeira palavrinha que a tia Flávia ditou: caderno. Prestando atenção que do lado do D, da sílaba D tem o R, então fica caderno, caderno. Depois tia Flávia editou lápis.
Próxima palavra. Borracha. Borracha. E a qual foi a três? A primeira é caderno, depois lápis. E agora a tia Flávia ditou borracha. Borracha. Escrita com X ou com CH, turma? Alguém sabe? Borracha, com CH. Tia Flávia vai repetir as palavras. Caderno, lápis, borracha. São itens do material de vocês. Tia Flávia vai repetir. Caderno, lápis e borracha. Certinho, turma? Última vez. Caderno, lápis e a última, borracha. E a nossa aula, turminha, termina aqui. Até a próxima. Beijos e abraços. Tia!